tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Se você tá chegando aqui agora, eu sou a Nayara Fontini e seja bem-vindo aqui ao canal. E tô tomando um cafezinho aqui, Miguel já pegou o pão, né, Miguel? Tá quente, mamãe. Da mamãe. A cozinha, graças a Deus, acordou assim, organizada. Tá uma sujeirinha, mas é pouca coisa. Então o que eu vou arrumar aqui, eu vou arrumar com vocês. E aí eu vou dar uma reorganizada aqui na cozinha, porque tem coisas que tá em... Obrigada, viu? E aí eu comprei alguns itens de decoração e pra organizar assim mais a cozinha. E aí eu vou mostrar pra vocês já já. Espero muito que vocês gostem do vídeo, porque... eu tô preparando com muito carinho pra vocês. Que eu acabei tendo que trocar de roupa aqui, porque eu tava com outra roupa, né? Tive que colocar essa aqui porque eu tava dando mamar pra Miguel e acabou sujando minha roupa de leite. E aí eu já vou mostrar as coisas que eu comprei, tá? Logo ali em cima eu já vou mostrar pra vocês, tá? Deixa só eu limpar aqui o chão, porque aí eu já mostro e já faço a organização aqui de algumas coisas. Eu vou trocar alguns itens aqui, principalmente aqui no cantinho do café, que eu tô querendo tirar algumas coisas aqui, enfim. Coloquei as coisas aqui na cama pra mostrar assim pra vocês com um pouco mais de detalhes. E aí, não foi muitas coisas não, gente, mas eu peguei esses panos de prato aqui na mão de uma moça que vende, né, uma conhecida de muitos anos já. Ela vende cama, mesa e banho. Então tem algumas marcas aqui variadas, assim, da Deller, da Leper e da... acho que é Leper que pronuncia. E tem da Teca também. E aí essas aqui são algumas das estampas. Essa aqui veio repetida. Eu já coloquei uma dessa aqui, já lavei e coloquei já pra uso. Essa aqui também eu já tinha, ó. Ela é bem fofinha, tá vendo? Bem fofa, achei um charme pra colocar só pra arrumar mesmo a cozinha. Essa, eu já tenho essa estampa e veio, se eu não me engano, veio uma repetida também. E aí tem essa aqui, ó. Essa aqui é da Teca. De corujinha, assim, achei linda essa cor. Essa aqui vem repetida. Inclusive, Miguel. Inclusive, já botei ali pra usar. Vocês viram ali na cozinha, né? Eu achei esse azul aqui bem lindo, porque ele remete a uma estampa, assim, de porcelana portuguesa, né? Eu achei bem lindo. Esse aqui também veio repetido. Esse aqui do Flamingo, eu achei bem lindo. E ele parece uma estampa, assim, de quadro. Aí o outro já coloquei pra lavar. Aliás, já lavei, já coloquei pra usar. Foram 20 panos de prato no total. Tem esse tapete também. Esse aqui eu não encomendei pra essa moça que eu falei. Eu não encomendei, mas ela trouxe e aí eu resolvi ficar, porque eu tava mesmo querendo, né? Esse aqui é um capacho. Acho que é capacho que chama. Pra colocar na cozinha. Aí esse aqui vai ficar, é o menor. Ele vai ficar ali na frente do fogão, assim, no chão. E esse aqui é o maior. E ele vai ficar do lado, vai ficar na pia, na frente da pia. É bem grandão, assim. Bem estampa, bem tema de cozinha mesmo. E aí eu já vou colocar hoje com vocês, pra vocês verem. Eu tava precisando de alguns potes pra colocar mantimentos, açúcar, café, biscoitinho ou granola. Essas coisas assim no cantinho do café, né? Pra arrumar, ficar bonitinho. E aí eu fui no supermercado Extra. E achei esses potes aqui. E aí eu tava querendo dar tampa rose gold, mas só achei nessa cor aqui mesmo, cromado assim. Então resolvi trazer. Logo que eu vi, eu peguei só esses dois aqui, porque eu achei que fosse mais caro. Eu imaginei que esse aqui fosse o quê? Uns R$24,90, alguma coisa assim. E esse aqui uns R$18, R$19.
E pra minha surpresa, na hora que eu cheguei no caixa, a moça falou que esse aqui tava de R$ 9,90 e esse aqui de R$ 7,99. E aí eu resolvi ir lá na prateleira pegar os outros. E aí eu peguei mais. Então foram dois desses aqui, que são tamanhos médios. Médios porque eu acredito que tem um menorzinho aqui assim, ó. Então eu peguei esses dois e esses dois maiores. Depois eu vou voltar lá para ver se eu encontro o menor para formar o triozinho, ficar bonitinho. E aí eu dei uma passada na Levis Free e nas lojas americanas. Não no mesmo dia, né? Mas nas lojas americanas eu trouxe essa espátula aqui de coração, linda, vermelha, que eu achei tão fofa, assim, que o pessoal no Instagram tá passando muito, as donas de casa, né? Essas espátulas, assim, essas colheres de coração. Essa que eu peguei na Levis Free por R$19,90. E essa aqui eu peguei na Lojas Americanas por R$16,99. E aí depois eu só vou pegar outra espátula dessa no tom de rosa, assim, um pouco mais claro, pra poder compor o trio aqui. Vai ficar a coisa mais fofa, né? E aí na Le Biscuit também eu peguei essa forma de gelo aqui, forma de silicone. Mas eu não peguei na intenção de fazer gelo, tá, gente? Eu peguei na intenção de fazer os meus torrões de açúcar. Pra quem me acompanha aqui já deve ter visto o vídeo que eu fiz de torrões de açúcar. E eu não usava forma porque não tinha, mas agora eu já tenho aqui e vou fazer também pra colocar já no meu potinho. Não sei se eu vou colocar nesse ou se eu vou esperar pegar o outro menor, que eu acredito que tenha o menor e tomara que tenha, pra colocar os torrões de açúcar. E aí numa lojinha Xing Ling eu peguei isso aqui, é um fouet, eu já tenho desse vermelho e eu peguei esse rosa aqui só pra colocar pra decoração mesmo. Mas ele é bem molinho aqui, dá pra mexer coisas assim, coisas bem leves, como clara de ovos, enfim. E aí eu queria um pra mexer massa, pra misturar massa. Aí eu peguei esse aqui, mas esse aqui eu peguei num site da Wish. Chegou bem rapidinho, foi bem baratinho, foi R$8,99, se eu não me engano. Esse aqui é um pouco mais firme do que esse aqui, ó. Esse aqui eu paguei R$7,99. Esse aqui ou foi R$8,99 ou foi R$12,99, não me recordo agora. Ele é bem mais firme, esse aqui é um cabo assim bem mais molinho. E esse aqui mais firme, dá pra bater massa. E da Le Biscuit também eu trouxe esse porta-talheres aqui em inox. É a coisa mais fofa assim que eu já vi. Fofa não, não é fofo, né? Mas é um utensílio que eu tava muito afim. Eu já tinha visto ele em alguns Instagrams que eu sigo. E eu tava procurando por ele e por acaso eu achei lá na Le Biscuit. E aí tinha poucas unidades. E aí eu trouxe logo um pra colocar esses utensílios aqui fofos. E paguei R$29,90. Eu esfreguei todo o chão com esse Vinclor em gel. Aí eu joguei um pouco de água aqui no chão e joguei ele. E aí agora eu vou colocar uma tampinha aqui desse Ajax. Esse aqui é o Lemon, Fresh Lemon. Eu gosto muito dele. Comprei um para testar uma vez. E aí eu amei, já terminou e agora eu comprei esse outro aqui. Esfreguei bem, tirei o excesso com pano. Agora eu vou trocar essa água e colocar mais um pouco do desinfetante e passar aqui novamente.
Já coloquei as coisas aqui em cima para já lavar e colocar aqui para usar. Isso aqui, na verdade, eu acho que eu não vou nem lavar, porque é só decoração. Talvez eu lave, talvez não. Mas eu vou lavar ali os potes, porque eu vou começar a usar. Vou colocar aqui na pia. A pia já tá livre de louça. Na verdade, já tava, né? Só tá o meu copo aqui que eu tomei café. Uma misturinha aqui para poder limpar os armários de cozinha. Aqui tem uma toalha de Fat Miguel, eu peguei, cortei para fazer paninho de limpeza, que ele é bem levinho. E nessa misturinha aqui eu tenho álcool e lustra-móveis. Coloquei um pouquinho de vinagre também, não sei porquê, mas eu geralmente coloco álcool e lustra-móveis para poder limpar todo o armário. Na verdade, não é nem espirro, eu coloco assim, ó. Então aqui vai ficar o cantinho do café e essa bandeja aqui é a mesma que fiz. Aí eu cortei e mesma fiz. Foi bem básico, só fiz cortar aqui os tamanhos que eu queria e aí só fiz parafusar aqui e pronto. Então aqui eu não coloquei nada aqui porque os potes aqui estão secando. Estão secando, eu lavei, então eu vou deixar que secar. E aí eu vou trocar as coisas que estavam aqui, ó, nesses potes bem provisórios. Aqui eu troquei a cortina, tava uma cortina aqui bem suja. Vou mostrar aqui de longe. Aí eu vou colocar aqui os capachos já. Vocês viram que eu limpei o chão. Então eu coloquei aqui assim, aí esse aqui na parte do fogão, na frente do fogão, e esse aqui na pia. Aí eu troquei a cortina, né? Já falei pra vocês. E agora já é meio-dia, gente. Eu vou começar a preparar o almoço aqui correndo. Bom, lindezas, então eu vim encerrar o vídeo por aqui. Eu não vou dar conta de conseguir terminar tudo aqui em um vídeo só. Até porque vai ficar muito longo. Miguelzinho acordou, não vai dar pra eu terminar as coisas. Então eu vou mostrar em um outro vídeo pra vocês, organizando, decorando aqui a cozinha melhor. Viu? E os potes estão ali secando, como eu mostrei pra vocês. Agora eu vou correr pra preparar o almoço, que as crianças têm que ir pra escola.
E mostro tudo em outro vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de passar essa manhã comigo. E se você é novo aqui no canal, aproveita e já se inscreve pra acompanhar as novidades. E ativa o sininho também, clica no sininho. Me segue no Instagram e no Facebook, e é na Era Fontini. Um super beijo pra todos vocês e nos vemos no próximo vídeo. Beijo, Lia. Beijo. Que beijo gostoso!